Eu sinto muito fazer uma pergunta como essa, mas a população brasileira está um tanto descrente nos homens públicos de hoje. Nunca a corrupção incomodou tanto o brasileiro como agora. Que tipo de ânimo o senhor pode nos dar? Nós não estamos no começo da sujeira, nós estamos começando a limpar. De repente a gente acendeu a luz e viu que tinha um monte de rato para lá e para cá. Que a gente ou não tinha notado, ou tinha fingido que não estava. Alguns nós pusemos lá. Parte daqueles ratos nos beneficiaram em algumas coisas e, de repente, começou a dar nojo. De repente, nós estamos olhando para os ratos só lá para cima, de repente, começamos a olhar para dentro. O rato que vive, às vezes, em mim e em você, que aceita fazer o que não deve, que quer levar vantagem a qualquer custo. Por isso, eu vivo hoje uma alegria cívica. Isto é, um país que ferve, que dói, que é turbulento, mas que está começando a limpar. Como dizia o juiz Clarence do Supremo norte-americano, o sol é o melhor detergente. E quando você coloca as coisas, as luzes, as claras, aí tudo fica melhor. Por isso, se a população descrê em parte daquilo que é a política, ela precisa lembrar de uma coisa. Há uma antiga frase que é verdadeira que diz, os ausentes nunca têm razão. Os ausentes nunca têm razão. E às vezes omitir-se é mais do que não participar. Às vezes a omissão é cumplicidade, porque as coisas vão acontecer. A clássica frase do Martin Luther King, o que me preocupa não é o alarido que fazem os maus, é o silêncio dos bons. Por isso, você usou uma frase maravilhosa. A população está se incomodando. Que bom. Que bom. Então vamos falar de...